Agora tem outra coisa, Nelson. Aquela dieta. Tieta, como é que você se enrolou naquela... Tem Tieta! A Tieta é uma polêmica. Agora eu não sei, Tieta. A Tieta, eu vou esclarecer, uma polêmica. Segredo! Ai, por favor. Brasil inteiro falou que eu tinha silicone. Eu não sou contra silicone, eu sou contra nada. Acho que tudo que é pra melhorar a mulher, mas eu sou uma mulher natural. Não tem silicone, não tenho nada. Mas a Tieta... Eu tava deitada e o peito tava assim, porque é natural quando a gente tá deitado. É, ele vem o pra peito, cá. O peito, ele faz... Sobe, ele sobe. Não, ele fica meio abaixado, meio achatado. Olha, A Dira Paz tem um segredo também. Ele fica meio achatado. Nelson, tira o olho. E lá na abertura... Eu nunca tinha visto a mulher do Fantástico tão de pertinho. Vovô imaginário do Nelson. Ela queria comprar um carro meu, falei pra você, eu dou de presente. Ainda tem tempo, hein? Mas qual era o truque daquela rodada na árvore? Então, aí eles fizeram, aparece eu com o peito assim, mesmo deitada, porque eles mudaram a câmera. Então eu estou de pé, né, com os braços pra cima, assim, peitão assim. Sim. Só que, na verdade, eles giraram a câmera, então esse no vídeo aparece deitado. Aí o Brasil inteiro falou, eles adoram silicone. Nada! Lá, ó, fez silicone pra aparecer na abertura do Isso você tinha quantos anos? A gente não duvida. Você, então, nunca colocou silicone. Mas faz você uns 20 e poucos. Você tinha 20 e poucos anos? É, 20 e poucos. E como você foi escolhida? Agora eu tenho uns 28. De televisão! De televisão! Nós dois temos, né? Nós três aqui, ó. Não, mas como foi? Como você foi escolhida pra ser garota do Fantástico? É, foi um teste. Eu era de uma agência chamada Casting, que era a maior agência do Brasil de modelos. Né? E eu já era modelo em São Paulo, trabalhava loucamente. E aí o Hans foi, o Boni pediu pra fazer os testes, né? E depois ele inventou a Globeleza. Lá, né? Na minha agência. Vou trocar de assunto. Não, mas eu digo, foi também. Não! Bomba! Tudo era fantasia. Mas você... Nelson Rubens, você vai desenterrar o defunto. O defunto que tá lá, deixa eu dormir, não desenterra. Agora, olha, vou falar, eu tiro o chapéu. Desenterra, Nelson Rubens, bomba! Isadora, uma coisa que você não sabe, ela tem uma filha de 19 anos. Que faz medicina. Fala do livro. Bota aí. O último livro. Não, eu dossiê, minha filha. Não, mas vai ser o seguinte. Um dos livros que ela escreveu, que ela ganhou o prêmio de Jovem Escritora, eu estou viajando já há um ano com o espetáculo Diário de Bordo que ela escreveu desse livro, desses contos que surgiram, essas três histórias de viagem, Diário de Bordo, que eu faço uma senhorinha, uma moça e um rapaz. E, além disso, ela passou no vestibular, faz medicina na UFRJ. Tá vendo? Tá vendo? Só querem falar da gostosa.